Tem que remover a parte do escapamento traseiro. Tem que remover o dianteiro. Tem que tirar essa do protetor aqui, né? De carenagem. No caso do afastador de alfoz, né? Então aqui é o seguinte, a gente tira esses dois parafusos, né? Do tensor, né? Que tensiona a corrente de comando. A gente tira os dois parafusos, ó. E aqui é a corrente. Ele tem que estar todo tensionado aqui, feito ele tá. Para você identificar se essa peça tá ruim, é muito fácil, ó. Você coloca em algo aqui, ó, e bota força. Ele não pode destravar. Se ele destravar, se ele retornar, ele tá ruim. Mas ele não tá ruim, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Tá armando normal, tá travado. Ó. Ele tá bom. Se bater, ele voltar, tá ruim. Então aqui tá perfeito. O defeito aqui é a corrente de comando, ó. Na hora da gente encostar aqui, era se a corrente tivesse boa para ele ficar nessa distância aqui, ó. Tá vendo? Para poder apertar a corrente, para poder tensionar a corrente aqui, ó. Quando a gente coloca aqui assim, vê, ó, passa direto, tá vendo? Então a corrente de comando está afogada. Tá ruim aqui. O defeito da motocicleta, o barulho é a corrente, ó. É um dos primeiros testes que a gente faz, né? É na parte do tensor ali, se o tensor tá travando normal ou se é a corrente. Beleza? Então aqui a gente já identifica que é a corrente de comando que está ruim, ó. Se tivesse boa corrente, era para ficar nessa distância aqui, a gente ensinando com força, era para não ir, mas vê, ó, tá vendo? O defeito aqui é a corrente, tem que remover todas as carenagens, tirar tanque, tem que desmontar toda a parte de embreagem aqui, para poder trocar essa corrente. Tem que colocar o motor no tempo, tem que tirar os comandos para verificar, os mancais, desmonta toda a parte de embreagem, tira as duas mangueiras aqui do radiador para poder trocar essa embreagem. A corrente, né? Tem que desmontar a embreagem. A mão de obra aqui é grande. Mas é isso.